E agora com você, o cara da academia. Mais uma dica imperdível para quem não abre mão de se exercitar com inteligência. Olá pessoal, aqui é Renato Silva, o cara da academia do site dicascurtas.com.br. E este é o nosso episódio número 43. E nele iremos falar sobre como ganhar força no core para triatletas que têm até 10 minutos por dia. Mas antes disso, gostaria de te lembrar para seguir o nosso canal no Spotify ou o nosso grupo fechado no Facebook. Lá você terá acesso a várias informações e textos sobre atividade física, acesso a outros ouvintes e também poderá esclarecer suas dúvidas direto comigo. Então procure pelo cara da academia e solicite já sua participação. O princípio da especificidade afirma que os triatletas devem dedicar tempo substancial de treinamento à natação, ciclismo e corrida. No entanto, gastar todo o seu tempo de treinamento nessas atividades é uma receita para lesões por excesso de uso. É onde o treinamento suplementar de força se torna uma ferramenta indispensável no repertório do triatleta. Se você se interessou pelo tema, então fique comigo, pois esse podcast é para você. O trabalho de força funcional pode ajudar os triatletas de todos os níveis a superar os desequilíbrios musculares, tornando-se mais fortes, mais eficientes e menos propensos a lesões. E a melhor notícia é que até mesmo um pequeno trabalho suplementar pode ser o caminho. Atletas com pouco tempo precisam dedicar apenas 10 minutos extras vários dias por semana para fazer a diferença nos seus treinos. Se você não tiver tempo extra antes ou depois de suas sessões de natação, ciclismo ou corrida, considere espremer 10 minutinhos antes do café da manhã ou após o trabalho à tarde, ou enquanto assiste ao seu programa de televisão favorito à noite. Deixarei para vocês duas versões de um treino de core que pode ser feito em apenas 10 minutos, executando a sequência uma vez só, ou expandindo para 30 minutos, repetindo a sequência por 3 vezes. Comece com os 4 exercícios de nível introdutório e em seguida passe gradualmente para os 2 exercícios combinados, de nível avançado. Procure incorporar a rotina em suas atividades diárias, de 3 a 6 dias por semana. Veja os vídeos que deixarei na descrição desse podcast, para a demonstração dos exercícios. Então vamos lá. Sequência do treinamento de força do core, nível introdutório. Realize cada exercício principal por 30 a 60 segundos, passando de um para o outro até completar a sequência. Para um treino curto, execute a sequência uma vez. Para um treino mais longo, repita a sequência 2 ou 3 vezes, com 15 a 30 segundos de descanso entre as séries. Prancha frontal, prancha lateral, lado esquerdo e lado direito, deitado, abdução do quadril, lado esquerdo e lado direito, ponte unilateral de glúteo, esquerda e direita também. O vídeo está na descrição logo abaixo. Agora vamos para a sequência de treinamento de força do core, nível avançado. Vamos para a sequência de treinamento de força do core, nível avançado. Realize cada exercício por 60 a 120 segundos, passando de um para o outro para completar a sequência. Para um treino mais curto, execute a sequência uma vez. Para um treino mais longo, repita a sequência 2 ou 3 vezes, com 15 a 30 segundos de descanso entre as séries. Vamos para a descrição dos exercícios. Então o primeiro seria prancha frontal com extensão de pernas, a perna reta, esquerda e direita. Logo após, prancha lateral com a abdução do quadril deitado, também o lado esquerdo e direito. Não deixe de assistir os vídeos, pois é fundamental para a execução da técnica
e uma visualização exata dos exercícios. Lembre-se, um core forte e estável é essencial para tudo que o atleta multiesportivo faz. Ao realizar os exercícios, pense em qualidade. Sempre faça cada exercício com a forma adequada e progrida apenas para um exercício mais difícil se você puder fazê-lo sem perder a técnica. Seja paciente, a progressão ocorrerá com uma prática de qualidade consistente e de longo prazo. Gostou da dica? Te espero na semana que vem. Um grande abraço do Renato Silva, o cara da academia. Até mais! Acesse www.dicascurtas.com.br para conhecer nosso time completo de experts. Dicas curtas, dicas rápidas e fáceis de consumir.